Vou-vos dizer ao que venho, dizer da sorte que tenho, ter a vossa companhia agora aqui neste dia. Aos 60 anos, uns consultam o além, confessam-se não sei a quem. Outros vão ao psicólogo, no divã é um monólogo. Eu preferi reunir amigos, brincar e rir. Uma longa lista fiz. Para de um amigo também. Juntei aqui mais de 100. Por isso hoje estou feliz. Uns há algum tempo não via. Outros são o meu dia a dia. Com uns discuto e falo. Outros discordo, mas calo. Há os que me viram crescer. E os que acabam de aparecer. Há os simples, outros bocados, outros mais sofisticados. Sei que nenhum é perfeito. Cada um tem o seu jeito. Mas responderam presente. São amigos, simplesmente. Sim, senhora. E a todos quero dizer, que a vossa amizade não tem custos, na verdade, mas o seu valor é tal por algo que não entendo, por nenhum dinheiro havendo. Amigo, é isso, afinal. Mas hoje quero-vos dizer que quero ultrapassar um bocadinho isto. Dizer-vos que estive a divertir-me, que hoje estive a recordar. Como jogar à apanhada, como brincar aos cowboys, como fazer a cantada à loira dos caracóis, como aprender a somar, não dar erros no ditado, como aprender a roubar três beijos sem ser pecado, como ir de noite à chinchada, fruta verde à fartazana, cachincha fintar a vida, vira bófia e ir de cana. Integrais e derivadas. Rime grego com o latim. Finalmente, finalista. Caloiras, venham a mim.